A Associação de Eficiência Timor-Leste sugereba governo ato estabelece Conselho Nacional de Defende Direito em Deficiência e a Timor-Leste. Tirmaita acompanha Sirene Lian. Governo precisa de um ato halo liliu, precisa maka estabelecimento do Conselho Nacional para Direito e Deficiência. Conselho ida nebe makita cara, Conselho ida independente. Conselho ida independente hori monitoriza política programa hotu nebe mak governo ia. Além de dane, importante los atu assegura ona kata construção físico hotu atu tem que garante acessibilidade nune e deficiência sira bele hola parte la iha barreira ona ba deficiência sira bele hola parte. A minha esperança é que o governo tem que ir a política no dia, programa no plano no dia, o orçamento para ir a assunto de deficiência ou de responde à necessidade de uma deficiência. Especificamente tem que ter orçamento geral do Estado, ou de, no dia, tem que educação no bem inclusivo, tem que ir a acessibilidade e acessível para uma deficiência. A deficiência ser né, importante, se ir a ser a minha capacidade, se ir a e a capacidade de atuar o desenvolvimento da sirenia na ba sociedade. Também né, precisa ir a carregar o malu, polimã o malu, o ritulun malu. Também servir deficiência não é fácil. Não é fácil. E precisa sacrifício. Precisa domínio, paciência não é bom. Também, a deficiência, de arrancar a deficiência não é. Se a sirena deficiência não é oi. Nebe hosirene precisa nebe mos diferente também é ita atu sirvi sirene ita mos precisa a buatira sacrifício ne atamba a sirene maka a importante indiki ha programen nara markro labari oi chama ka tu halo monitori chama programa sirak nebe maka Ministério de Serralá, Lilo Ministério de Educação, Ministério de Saúde Social, Ministério de Justiça, nomos Ministério de Saúde, baixar no programa hira que nem chira orçamento sensível do balabari calai lili itare balabari serve mas agora iha ita o hindara que te participa ba loro independência nem ba labari é mais difícil chira chira tal do orçamento o programa atividade nem chira tal né sensível do balabari serne calai agora o isso intervenção de que nem ba programa serve chira halau hoje orçamento que programa serve chira tal iha be plano orçamento né ba vai hira la cobre vai hira la tuir plano na vemia indica halu intervenção no o insama que indica dudu fali atubele fo advogacia ba ministério cherne ba insan cherne vem maka serviço de balabarik atubele aumento orçamento ka atubele hadia programa na vemia seria tamba tuir programa na tina kot ka indica duir montro se indica nian hare katak ne sidau máximo. Atu retang informação factuais não atuais, que ta haluha inscreva e ha canal RTTL, ha nehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraseluk.